E aí, tudo bem? Passando para lembrar que amanhã às 16 horas nós temos um compromisso. O nosso Papo de Fogueira. Eu, Francisco Guirado, Érica Pascoal e Matheus Bueno vamos estar batendo um papo super animado sobre a arte de fazer perguntas. Será que você é um daqueles que acredita que a gente só pergunta para obter uma resposta e que perguntar não ofende? Aparece lá, vamos falar sobre isso. Espero por você.